Com TV. Passa no seu smartphone. Well, it's one for the money, two for the show. But we get ready now, go cat go. But don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take me over my blue suede shoes. Let's go cat. A lenda se superou. Chegou a nova Fiat Strada. Olá, meus amigos, tudo bem? Estamos começando mais um Carros e Companhia aqui pela Bitcom TV. Muito obrigado sempre pela sua companhia e sejam todos super bem-vindos. Pessoal, a gente tem um assunto muito, muito interessante hoje, um lançamento, na verdade, muito, muito interessante hoje, que é a Ford Territory. Já há um bom tempo falava-se nesse SUV, um SUV que entra aqui no nosso mercado brasileiro para competir com verdadeiras feras, né, que nós já temos aqui, como Compass, Tiguan, a própria Sportage. Então, ela entra aqui num segmento extremamente concorrido. A situação é a seguinte: o Carros e Companhia testou o modelo, nós ficamos com a nova Ford Territory alguns dias, produzimos todo o material, que é o material que você vai ver agora. Filmamos, editamos, fizemos um material inteiramente nosso, tá? Com as nossas impressões, com a nossa avaliação, com o nosso test drive. E isso, obviamente, que eu espero que vocês gostem. Então, tem o nosso test drive, como eu disse, onde a gente procura passar aí todos os detalhes do modelo para você, desde a parte do motor, câmbio, até toda a parte de tecnologia, a parte de conforto, de segurança, itens, né, diferenciados. Essa é a Lua, tá? Ela é a mascote que ela fica aqui participando também do Carros e Companhia. Então, quero muito que vocês assistam o nosso material, assistam o nosso vídeo. No vídeo já tem o preço dela. Essa versão é a Titanium, R$ 187.000. O motor é 1.5 turbo. Multimídia tá sensacional, inclusive com Apple CarPlay sem fio. O painel digital também ficou, sabe, muito legal, o interior bem, bem acabado. Ela vem da China, é uma parceria da Ford com uma fábrica chinesa, mas eu acredito que isso não vá ser nenhuma restrição, nenhum problema. Enfim, quero muito que vocês agora assistam aqui em primeira mão, né? Porque a Ford Territory, na verdade, só para explicar para vocês, quando a gente recebeu ela para test drive, nós não podíamos divulgar nada. A gente só podia coletar e produzir o nosso material, mas ainda não podia ser divulgado. Tinha um embargo até o dia 7 agora. Então, é em primeira mão que vocês estão acompanhando a avaliação, o teste desse modelo. Está também no YouTube, está também no Facebook, tem material também, claro, no Instagram, enfim, em todas as nossas redes sociais, nas redes da Bitcom. Siga o Carros e Companhia, siga a Bitcom, canal no YouTube do Carros, canal no YouTube da Bitcom, perfil no Face, tanto da Bitcom quanto do Carros e Companhia. Então, por favor, siga-nos lá. E agora a gente roda aí, você fica com a matéria, repito, em primeiríssima mão, da novíssima Ford Territory, agora rodando. Telo e Sofia, vamos lá. Música.
Rafa Companhia hoje traz até você o novíssimo SUV da Ford. Ford Territory, ou Territory, né? Que a gente trouxer aqui para o português. Vamos começar mostrando ele para vocês de fora para dentro, de frente para trás. Tá, entenderam, né? Primeira, parte da grade, grade inferior. Lembram da boca do tubarão que a Ford tanto usava nos seus modelos? Agora ela deu uma diminuída, até no Mustang tem uma boca do tubarão bem grande. Agora aqui no Territory ficou um pouquinho mais discreto. Luzes de LED com essas divisões aqui dentro dos faróis que ficam bem bonitas. Me disseram que isso aqui chama luzes matriciais. Tu acredita, Paulo Rodrigues? Estou vendo a minha sombra aí no carro. Tá, a tua sombra. Aqui as luzes diurnas de LED, sensores dianteiros de estacionamento, enfim, a parte dianteira. Vamos começar a vir aqui um pouquinho do lado. Paulo Rodrigues vai sair da sombra. Rodas bem bonitas de 18 polegadas. Isso realmente ficou muito bonito no carro, essas rodas grandes. Aqui na parte dos retrovisores, quero chamar a atenção de vocês para um detalhe. Vejam aqui embaixo, ó, como tem uma câmerazinha. Isso aqui são as câmeras que fazem a função 360 graus, que depois nós vamos ver ali na parte de dentro. A chave é presencial, tá aqui a chave na minha mão, ó, uma chave normal, presencial. Você aperta o botãozinho aqui, abre, fecha e depois por botão dá a ignição ali, faz a ignição do carro. Agora vamos para a parte de trás, que na minha opinião é a parte mais bonita do carro. Tem o teto totalmente panorâmico, um teto preto, muito grande, panorâmico, ficou bem bonito, bem legal. Aqui, ó, pessoal, vamos combinar a parte de trás, o que que lembra você? Se alguém não lembrar de uma Land Rover, isso não é uma crítica, isso é um elogio. Afinal de contas, a Land tem modelos com a traseira muito bonita, muito diferenciada. Vocês veem aqui, eu deixei a luz acesa, totalmente de LED também, a sinaleira, a inscrição Territory, com as letrinhas separadas, que nem a Land Rover faz. E essa parte aqui de baixo, com os detalhes do escapamento, metálica, assim, dando um pouquinho do carro. Eu repito o que eu falei, a parte traseira da Territory, eu acho que realmente ficou muito bonito. Vou abrir aqui para vocês verem o porta-malas. Aí o porta-malas, um SUV, que vem para competir com Compass, vem para competir com Kia Sportage, tem mais de 400 litros aqui de tamanho, então realmente é um carro que se precisa de espaço, um carro para também para família, né? Levar uma bagagem, a gente não vai ter problema. Agora eu acho que nós vamos para a parte de dentro, né, seu Paulo? Vamos. Deu de cameraman? Deu. Então tá bom. Vamos dar uma voltinha agora? Vem. Bom, agora então estamos já no interior do carro, né, da viatura, e partindo da viatura para mostrar internamente a funcionalidade, ergonomia, um pouco de espaço, né? Para esse espaço ela é bem confortável, bem espaçosa. É de espaço que manja, né? Mas é uma característica desse tipo de veículo, né? SUVs médios, não as compactas, as compactas são muito apertadas. Mas essas pedras é um espaço melhor. Né? Isso aqui, o Territory, ele comprova isso. Então, acho que o painel é bem bonito, tem um acabamento em couro, um acabamento aqui de madeira. Não é sofisticado, ela é luxuosa. Ela tem um valor, tem um custo. Mas ela tem também os seus detalhes do porquê desse custo. Agora você está brincando com... Estou brincando com a multimídia. Essa multimídia que eu adorei. Né? Bom, deixa eu mostrar algumas coisas que a Territory tem aqui na parte interna. Primeiro, ignição por botão, a chave é presencial, nós já falamos sobre isso. Outra coisa que eu estou observando é o teto solar gigantesco, tanto que a câmera que está nos filmando está fixada lá atrás no teto solar. A gente começa com bancos de couro, elétricos, e aqui pela multimídia, a gente vem na parte da climatização aqui, ele tem aquecimento dos bancos e resfriamento. Então a gente já nota algumas características. Então no inverno tu usa o resfriamento, porque tá frio, né? Exatamente, no verão. Então, como tem um amigo meu, nossa, olha, essa aqui é bom para fazer o teste.
Ela bate. Outra coisa, o painel é digital, além dessa super multimídia, o painel também é digital. A gente tem várias opções e todas as funções do painel elas são configuradas, o computador de bordo, as configurações, o rádio, quando você quer trocar de faixa, além de poder fazer aqui na multimídia, aqui no console, você pode fazer aqui todo o painel também. Ela não tem pedal shifts, não vem com pedal shifts. E o piloto automático é numa teclinha aqui embaixo da tecla de acender a luz e a tecla de acionar a seta e tudo mais. Então, ele tem um controle separado aqui na parte de trás, mais abaixo, para o piloto automático, que é adaptativo. O piloto automático adaptativo é aquele que você programa uma velocidade, quando tem um obstáculo ele freia, quando o obstáculo sai, ele volta para a velocidade pré-programada. Aqui tem todos os sensores de anticolisão e tudo mais. Então, realmente, a parte de segurança completa, airbags aqui no banco, airbag de cortina, airbag frontal, essa parte tudo bem completo. A multimídia é um caso à parte, sensacional a multimídia. Apple CarPlay, eu até estava me exibindo aqui para vocês, se você faz a conexão com seu celular sem fio. Eu estou com o Apple CarPlay funcionando, mas não tem nenhum cabo ligado no carro. E aqui ele tem a entrada USB, tem entrada USB para os passageiros que vão no banco de trás, isso é muito importante hoje em dia. A criança quer ver o tablet, quer brincar no celular, tem tudo ali. Aqui a gente tem comandos que parecem comandos de avião, eu costumo brincar, mas eu acho bem bonito. Alguns controles do ar-condicionado, o alerta, o desembaçador. Nós temos aqui uma tecla Sport. Lembrando que esse motor é 1.5, câmbio CVT. Se você quiser uma condução mais esportiva, tem até com Sport. Aqui nós temos leitor de faixas na pista e temos também a tecla para que o carro estacione sozinho. Aquele sistema Park Assist, Easy Park, conforme a marca dá um nome, mas ele estaciona em vagas paralelas e oblíquas. Você não precisa mexer no volante, ele gira o volante sozinho e estaciona. Então, realmente, um carro bem completo, né, seu Paulo? Bem completo, um carro bem acabado, bem feito, a ergonomia dele muito boa, né? Você tem todos esses botões, todos esses controles, todas essas informações à mão, ao olhar, um simples olhar, você já visualiza todos esses comandos que você pode disponibilizar, e isso que é muito importante. O carro chega forte para competir no segmento, né? Chega bem forte. Lembrando que ele compete, eu acredito que principalmente o principal concorrente, Compass, né? A Jeep Compass, que é um sucesso, que é líder aí no seu segmento, então chega um modelo aqui à altura, né? Aqui tem um outro controle que eu esqueci de mostrar, esse controle, ele tem botões e tem um direcional, que você também pode por aqui controlar a multimídia. Ele tem a multimídia, eu não vou entrar muito em detalhe, porque a gente ficaria muito tempo aqui, mas você pode escolher a cor de dentro do carro, você tem todas as funções do telefone, pareamento do seu celular, o ar-condicionado, então essa multimídia aqui realmente ela ficou muito, muito boa, os detalhes em madeira, aqui um detalhe mais um acabamento melhor, assim, mais refinado. Enfim, o carro tá. Esse painel aqui, essa multimídia. O carro tá bem feito, cara. Ele cai uma nota dessa. Sorte de quem tem para poder. Valeu, pessoal, siga-nos nas nossas redes. Estamos no Instagram, no Face, no YouTube. É só colocar Carro de Cia que você nos acha com a maior facilidade. Deixa o seu legal, o seu joinha, mande o seu recado, a sua opinião, que a gente vai ter o maior prazer em conversar e trocar ideia. Tá bom? Não, tem que ver. Afinal, isso aqui é uma matéria. Ah, tá bom, é a matéria. Certo. O clipe é ela, minha. É o clipe dela. Vai ter as imagens aqui da Território. Então, pessoal, obrigado, um abração. Tudo de bom. Tchau, tchau. E agora pra desligar lá. Puta, vamos fazer isso.
Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado, viram que realmente é um modelo diferenciado, com vários e vários itens de requinte, vários itens de luxo. Claro, essa versão top de linha aí, ela tem um preço um pouco elevado, mas ela também concorre justamente com modelos de uma característica elevada, modelos de um patamar elevado, então, e vem de fora também, né? Então isso tudo faz com que o preço ele fique um pouco mesmo diferenciado. Mas eu gostei muito de andar com a Territory, aprovadíssima aí na nossa avaliação, aprovadíssima no nosso test drive, sabe? Tá aqui, ó, a fera aqui, olha, dá tchau lá, aí, ó. Aprovadíssima na nossa avaliação, aprovadíssima no nosso test drive, carro muito bom de andar, motor competente com 23 kg de torque, que nem vocês viram aí, e uma série de itens de luxo, de conforto, de tecnologia, multimídia. Vou repetir, olha, a multimídia foi uma das coisas que eu mais gostei do carro, muito boa de utilizar com várias funções, realmente bem informativa, como uma multimídia tem que ser. E um outro modelo que eu quero agora, vai ficar o clipe para vocês, mas depois nós vamos produzir um material mais completo, tá? Agora estou mudando de assunto, é a nova S10, principalmente na sua versão top de linha, High Country. Ela mudou a frente, ficou com uma frente assim, mais com cara de picape americana, assim, sabe? Ela ficou mais com cara daquelas picapes que a gente vê lá nos Estados Unidos, ficou muito bonita. E agora aí fica um clipe com informações gerais do modelo. Esse vídeo do clipe da S10, tá, pessoal? Ele é um vídeo de divulgação do pessoal de marketing e imprensa da Chevrolet do Brasil. Então, é um vídeo que tem um resumão, assim, do que é essa S10 que foi lançada. Mas claro que num futuro próximo aí nós vamos fazer o nosso vídeo, vamos fazer a nossa avaliação do modelo. Mais uma vez eu peço que todos, por favor, sigam-nos no Instagram, no Face, no YouTube, nossos canais, nossas páginas, mande as suas dúvidas, os seus recados, seus elogios, suas críticas, converse conosco, que a gente vai gostar muito, vai ficar sempre muito feliz em ter a sua companhia aqui no Carros e Companhia, tá bom? Fiquem com Deus, a gente se vê na próxima. Tá, tchau, tchau, tchau. Tchau, gente. Valeu. It's one for the money, two for the show. But you get ready now, go cat go. But don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take me over my blue suede shoe. Let's go cat. A lenda se superou. Chegou a nova Fiat Strada. Bitcom TV, passa no seu smartphone.